O bruxismo que fazemos acordado é chamado bruxismo da vigília e está mais relacionado à ansiedade e ao estresse. E também quando realizamos tarefas que exigem concentração e força, como na academia, por exemplo. Já o bruxismo noturno está mais relacionado à qualidade do sono. Quando alguma coisa, ou mesmo uma substância química, interfere na qualidade do sono, ocorre um aumento do que chamamos microdespertares, e é nessa fase que o bruxismo do sono mais ocorre.